O humorista Whindersson Nunes publicou agora há pouco que ele, infelizmente, ele se separou da esposa da Maria Lina. Chegou ao fim o relacionamento deles. Olha, ele explicou exatamente o motivo ali? Ele fez um texto muito carinhoso. Aliás, os dois fizeram, usaram a mesma foto e fizeram um texto muito carinhoso. Fica claro pra gente que existe muito carinho, muito amor e muito respeito entre os dois. Mas a união, talvez, né, o casamento não esteja dando certo, mas eles terminam isso num momento bom, né, num momento em que eles estão bem um com o outro, pelas declarações, pelo que eles disseram nesse momento de término. E não só nisso, porque domingo passado a Maria Lina estava fazendo uma homenagem para ele, mostrando o barrigão de quando ela estava grávida e dizendo, ela fez como se fosse uma espécie de uma carta do filho para o pai, dizendo que, que ela não podia ter escolhido um pai melhor para o filho dela. Então, num clima muito amistoso mesmo, de muito carinho, de muito respeito. E aí, hoje de manhã, então, os dois fizeram essa postagem, inicialmente ele, depois ela usou a mesma foto, também fez uma postagem, escreveu um texto de despedida, um texto que anuncia o fim do relacionamento dos dois. Tá aí o texto, ó, que ele escreveu, e ele disse: é triste dizer, e nem sei por que tenho que dizer, mas eu e Maria não estamos mais juntos. Nem todo mundo sabe lidar com tudo, nem eu. Eu prometi que seria alguém e não consegui ser. Sei dos meus milhares de defeitos e a gente tem que saber a hora de retirar para não fazer mal a alguém, mesmo que ninguém entenda. Eu espero do fundo do meu coração que você não ataque a Maria. Eu nem vou dizer que ninguém ataque, porque o mal existe e está por aí e não vai parar. Por isso digo você mesmo, para pelo menos você me entender, do fundo do coração. Receba alguém com carinho por aqui, pela internet, em vez de dizer que alguém chegou a algum lugar por alguém ou algo. E sim, alguém que tem sonhos, que quer ajudar a família, os amigos, mostrar a empatia que vocês tanto pedem quando alguém se mata por aqui. Eu e Maria vamos estar sempre ligados por um anjo que Deus deu. Um anjo que veio para impactar de todas as formas e um dia também espero entender tudo isso e me reerguer, porque palhaço sem graça perde o emprego no circo. E a Maria, ela chegou a postar também? Aí ela fez uma postagem também, dizendo que foi um prazer compartilhar a vida com você até aqui. Construímos uma história linda, nos amamos e nos respeitamos todos os dias que estivemos juntos. Eu e o Whindersson não estamos mais juntos, mas nos respeitamos muito e vamos estar para sempre ligados pelo fruto do nosso amor. Esperamos que vocês respeitem nossa decisão e, acima de tudo, não procurem um culpado. Sabemos que nossa vida é pública, mas existem coisas que somente as quatro paredes de uma casa sabem. Uhum. Com carinho, Maria. Você, no início do programa, você falou, né? Ah, você vai falar que, poxa, eles estavam tão bem, sim, né? E, na realidade, imagina a barra que esse casal tem passado, né? Desde o início do relacionamento, onde ela foi atacada muito na internet, desde o início do namoro, né? Todas as pessoas ali que se relacionavam com o Whindersson de alguma forma pagam um certo pato sobre isso. E a perda do filho deles, que foi algo que não dá nem para mensurar o tamanho da dor, o tamanho do trauma que esse casal enfrentou, e faz pouco tempo isso. Uhum. Naturalmente, o Whindersson, que já vinha também com sinais, que ele mesmo falou que tenta luta contra a depressão, uhum, isso deve ter desestabilizado muito mais ele e, de certa forma, o casal. Gente, tudo isso que eu tô falando é conjectura, mas eu não consigo imaginar um casal que sofreu tanto nesse momento tá realmente bem. E eu tenho até fé que, de repente, agora que eles vão conseguir mensurar o caminho de cada um, momento, que, né, novamente, quem sabe eles, uhum, se encontrem. É, forma um casal bonito, construíram uma história e tem um anjinho ali que celebrou isso daí tudo, mas é triste ver como que a vida das pessoas, às vezes, né, vai por caminhos por causa dessas tragédias que a vida às vezes causa. Então, vamos torcer, porque o Whindersson é uma pessoa que leva tanta alegria para as pessoas. Uhum. Ele e quem ele ama merece ser feliz, seja junto ou separado, né? Eles precisam, se eles não estavam bem, eles precisam estar bem, né? Se não for como casal, que sejam sozinhos, né? Sozinhos, né? Individual. É. Mas eu acho bonito que eles tenham feito isso, deixando bem claro quanto um para o outro continua representando algo muito importante.
o quanto não faltou respeito, né, hora nenhuma, e essa preocupação de um e do outro, né, de ah, não vamos procurar culpado e não vamos atacar as pessoas, vamos respeitar a nossa decisão. Então achei muito, muito bonito, muito nobre. E também a explicação, né? Porque ele até começa dizendo, eu tô aqui explicando, eu não sei por que eu tenho que explicar, mas enfim. É o carinho que eles sempre demonstraram com o público, sempre conversaram com os fãs, com as pessoas que torcem com eles. Isso inevitavelmente trouxe também muitas pessoas que não gostam, que atacavam, mas eles não perderam esse carinho. E mesmo nesse momento delicado, depois de uma barra tão difícil, e agora com certeza esse é mais um capítulo difícil, a separação, mas eles vieram também para compartilhar isso, e aí fica a nossa torcida para que eles fiquem bem, para que os dois se reergam, que os dois se restabeleçam. E é como ele falou, né, o palhaço sem graça perde emprego no circo, então a gente torce para ele nunca perder, né, que talvez um ou outro momento aí seja mais difícil provocar o riso, mas que não perca nunca, porque essa essência dele é muito bonita de ver. Exatamente. Olha, isso me deixa um pouco triste mesmo. Eu desejo muita felicidade pro Whindersson, sabia? Sim. Eu acho que ele já passou muita coisa difícil. Agora é daqui pra cima, menino. Ó, Deus te abençoe, vocês dois. E não vão jogar pedra nos outros na internet, não. Que cada um trava uma batalha, você não sabe o que que é. Né? Julgar, já tem um moço muito sábio que já falou que não deve, né? Então não vamos julgar, não. Felicidade pra vocês, tá? Falou muito bem, dona Edna. A sabedoria da dona Edna. Bom, daqui a pouquinho a gente vai conversar com o advogado dos filhos do Cid Moreira. Ele que está representando os filhos em várias ações que estão sendo movidas, tanto contra o Cid, quanto contra a esposa do Cid Moreira. Várias acusações muito sérias, por sinal. Daqui a pouquinho a gente vai conversar exclusivo aqui na Hora da Venenosa. Mas antes, ó, tem treta rolando entre ex-casal, dona Edna. Esse, pelo jeito, acabou e não ficou... Esse não foi bonitinho. Não. É a ex-esposa do cantor Xan de Avião, dona da banda Aviões do Forró, Xan de Avião. Ela fez uma reclamação na internet sobre os filhos. Opa. Os filhos do casal. Isso mesmo. Que reclamação que ela falou? Porque ela disse que os primogênitos não têm ali o mesmo tratamento e a mesma vida boa que tem os mais novos agora. O Xan se casou de novo com a Isabelle Timóteo. E segundo, então, a ex-esposa, né? Os filhos mais velhos, que são frutos do casamento dele com ela, não têm o mesmo tratamento agora dos filhos do novo casamento. Como é que surgiu essa polêmica? Porque no Dia dos Pais, ele postou uma foto com os quatro filhos ali comemorando o Dia dos Pais. E aí, alguém comentou lá na internet que ele usava os filhos para fazer marketing, que não era isso tudo e tal. Uma seguidora comentou. E aí o que endossou foi que daí a ex-mulher foi lá e concordou. E concordou e ainda rematou e falou isso, que com certeza eles não tinham a mesma vida boa. A moça só chegou, fez assim, riscou e aí a outra foi jogou lá gasolina. Exatamente, e aí a coisa explodiu. O Xande não quis comentar o assunto, ele falou, olha, meus filhos são maiores, eles moram sozinhos, moram cada um na sua casa, no seu apartamento, eu não acho que eu tenho direito de comentar essa situação e de nada que interfira aí na intimidade deles, né? Acho que não tem porquê a gente ficar debatendo sobre isso. E encerrou a conversa. São filhos mais velhos aí, já, pelo filho jeito, mais né? velho, sem se defender, sem dizer se sim ou se não. E se a mulher estava certa ou se estava errada, ele simplesmente preferiu cortar a conversa. Isso. Se ele decidir querer falar alguma coisa, a gente está aqui aberto para também dar esse espaço, né, Vasti? E já já, mais notícias sobre questão de filhos, relacionamentos, ex-forró. De quem dessa vez? Hein? Raíssa é rodada. O Raíssa é a rodada. É dele a música que tá tocando? O do Pix é dele. Oh. Essa do Pix é dele. Meu vizinho ouve no paredão. Juntei Fica as coisas dica, agora, abaixa. Legal isso. Sabe quanto que ele tá devendo de pensão alimentícia? Quanto? Mais de 160 mil reais, minha gente. Oi! 160 mil reais. Gente, dá pra alimentar muita gente. Dá pra alimentar um bom tempo, né? Os filhotes. Assim, a gente vai te contar já já. Que treta é essa, né, Vasti? Isso mesmo. Mas antes disso...